Não são contra homens de carne e sangue que temos de lutar, mas contra as forças espirituais do mal espalhadas nos ares. É isso que nos diz na palavra de Deus em Efésios capítulo 6. Se sabemos que são contra as forças espirituais espalhadas pelos ares, nós precisamos, além de atacar, ou seja, de armas espirituais para vencer o inimigo, nós precisamos também da defesa. Na palavra de força e coragem de ontem, eu falava sobre as quatro armas espirituais para vencer o inimigo. E hoje eu vou falar para você sobre as quatro defesas contra os ataques do mal. Essa palavra de hoje é muito forte. Por quê? Porque vai te ensinar a se defender dos ataques do maligno. Tem até gente que diz que o melhor ataque é a defesa. E, na verdade, eu até quero complementar. Um verdadeiro campeão, ele se forja quando tanto a sua defesa é forte, quanto o seu ataque também. Então, aprenda a se defender contra os ataques do inimigo hoje, nessa palavra, que eu tenho certeza que vai impactar e abençoar a sua vida. Vamos juntos para a mensagem de hoje? Mas antes, deixa o seu like. Importante que você faça isso. Quando você dá um like, outras pessoas recebem esse vídeo. Se inscreve no canal, ativa o sininho e clica nessa mensagem todas. Faz isso agora, porque a palavra de hoje é impactante, é forte, é poderosa em Deus. Efésios capítulo 6, versículo 16. Sobretudo, embraçai o escudo da fé, com que possais apagar todos os dardos inflamados do maligno. Tomai, enfim, o capacete da salvação e a espada do Espírito, isto é, a palavra de Deus. Intensificai as vossas invocações e súplicas. Orai em toda circunstância pelo Espírito, no qual perseverai em intensa vigília de súplica por todos os cristãos. Palavra do Senhor, graças a Deus. Amados, a primeira arma, são quatro armas que eu vou falar para você hoje, mas a primeira arma de todas está aqui no versículo 16. Sobretudo, ou seja, acima de todas as coisas, né? Defenda-se, ou seja, embraçai o escudo da fé. Está aí a primeira defesa. A defesa capaz de apagar todos os dardos inflamados do maligno. Meus irmãos e minhas irmãs, isso daqui é muito forte. Porque São Paulo nos diz, em outra palavra, que nós somos atingidos e às vezes até afligidos de todos os lados, mas não vencidos. E talvez muitas pessoas se perguntam quando escutam essa palavra, quando São Paulo diz assim, como é que nós somos atingidos de todos os lados, mas não vencidos? Quem é atingido não perde? Depende da sua defesa. Quando você tem um bom escudo, quando você está protegido, os dardos inflamados são lançados. Os ataques do inimigo vão acontecer. A questão não é o ataque do inimigo, mas é o efeito que ele vai causar em você. Pega essa palavra, combatente. O problema não é o mal que te fazem, mas é o efeito que esse mal tem em você. Pode fazer o mal que for, vou dar um exemplo. Tem pessoas que têm imunidade para certas enfermidades. Então não importa se essa pessoa está exposta a um vírus. Ela tem imunidade para ele. Entende? Então o problema não é o vírus que é lançado sobre ele, mas a defesa que a pessoa tem contra este mal que é lançado sobre ele. Então você precisa entender, amado, amada, a tua defesa é importantíssima. E eu diria até tão importante quanto o ataque, ou até muito mais importante do que o ataque. Porque se você ataca bem, mas defende mal, o que adianta? Você vai morrer antes da vitória. Você vai perder antes da vitória. Então é simples. Não basta atacar bem, precisa se defender bem. E existe um escudo, que é o único que pode apagar todos os dardos inflamados do maligno, sem exceção. Ah, qual é o dardo que está sendo atingido? Talvez está sendo caluniado? Me diz aí, qual é o dardo hoje inflamado do maligno que está sendo lançado sobre você? Coloque nos comentários, por favor, para que eu possa identificar aqui. Coloque nos comentários. Não importa qual é esse dardo. Ah, é calúnia?
Ah, é uma perseguição, é uma dificuldade financeira. Ah, não, é uma crise no casamento, é na família, estou sendo atingido no meu campo econômico, é no meu emocional. Ah, eu estou sendo atingido para que eu possa cair numa depressão, numa situação assim. Não importa qual é o ataque, qual é o dardo inflamado do maligno. Se esse escudo estiver erguido, eu vou te dizer, o dardo vai bater nele e vai voltar. Todo mal que é lançado contra ti, quando você está firme e embraçando, não é guardado, a minha fé está ali guardada, não. É colocar aqui no braço o escudo. E embraçar aí o escudo da fé com que possais apagar todos, não somente alguns, todos os dardos inflamados do maligno. Seja qual for o ataque do mal que está vindo contra você, quando você está com o escudo da fé erguido, não adianta. Pode tentar, que não vai conseguir. E agora vem a segunda arma de defesa. E ela é muito forte, sabe, meu irmão, minha irmã? Ele fala do capacete da salvação, não é isso? Ele diz assim, tomai, enfim, o capacete da salvação. Ah, meu irmão, capacete. Se coloca onde? Na cabeça. Você sabe que muitas pessoas perdem a luta sem levantar a mão ou sem receber um ataque? Aqui, na cabeça. A nossa luta pode ser vencida ou perdida só aqui. Vocês percebam quando a gente fala em luta, em algum esporte, boxe, MMA, vocês já perceberam aquelas encaradas, aqueles encontros? Os lutadores que têm o maior preparo psicológico, eles tentam a todo e qualquer custo entrar na cabeça do outro, para que ele se sinta diminuído, fraco, perdido, menor, inferiorizado. Ele tenta de tudo para mostrar superioridade, porque é a ideia de vencer a luta na mente. E o que acontece? Quando o outro consegue entrar na mente dele, ele já entra com a batalha perdida. O resultado é só esperar. Quando você entra numa luta com a mente fraca, abatida, eu quero só te dizer, amado, amada, provavelmente você vai perder a luta. Provavelmente você vai perder a luta. Por isso que ele fala de capacete da salvação. Meu amado, amada, isso daqui é muito forte, esse capacete da salvação, porque é a defesa da sua mente. Se o escudo da fé apaga os dardos inflamados do maligno, nós precisamos de um capacete que possa fazer... Por que é tão importante essa defesa da mente? Sabe por quê? Porque você pode estar muito bem armado, muito bem protegido. Se a tua mente não está blindada e protegida, você perde sem levantar a sua arma, sem levantar a espada, sem fazer nada. E isso daqui é muito forte. Muito forte. Por isso, primeira coisa, escudo da fé, capacete da salvação, mente forte em Deus. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Padre Zezinho antigamente já cantava. Estou pensando em Deus. Estou pensando no amor. Que o seu pensar esteja voltado para Deus. Que o seu pensamento esteja voltado para o Senhor. Essa foi a segunda. A primeira, o escudo da fé. Terceiro, capacete da salvação. E, o melhor, segundo, capacete da salvação. E o terceiro, qual é? Aqui continua. Tomar, enfim, versículo 17, o capacete da salvação e a espada do Espírito, isto é, a palavra de Deus. Geraldo, mas a espada não é ataque? Por que você colocou a espada como defesa? Eu quero te dizer, o que a espada é defesa, porque a palavra de Deus, ela nos protege. Ela funciona como uma arma dupla, tanto ela defende como ataca. A espada serve como defesa e como ataque. Quando eu leio a palavra de Deus, atenção, todos os dias aqui eu te trago uma palavra, sempre da Bíblia, da palavra de Deus aqui para você. E eu reflito contigo sobre isso para 7 áreas da sua vida. E sempre que eu trago uma palavra, o que eu quero te dizer? Que todos os dias você tem uma palavra de visão e provisão. Que todos os dias você esteja com a espada do Espírito, com a palavra de Deus. Porque quando eu tenho uma palavra de visão e provisão, quando eu estou sob a direção, abaixo da direção da palavra de Deus, sabe o que acontece comigo? Eu vou te dizer. Durante o dia, nós vamos ter palavras negativas, talvez palavras de agressão, palavras ou pensamentos ruins,
mas quando eu estou sob uma palavra de visão e provisão, eu estou preparado para enfrentar esse combate. Quando eu faço o propósito de estar aqui todos os dias trazendo uma palavra para você, exatamente para que todos os dias você esteja armado com a espada do Espírito e que nem o mal te atinja. Quando vem, mas chegou de gente negativa, chegou a notícia ruim. Ah, amado, quando eu tenho a palavra, eu já sei das promessas. Quando eu sei das promessas, eu sei o resultado final da história. E eu sei que vai vir ataque do lado do outro e etc. Mas a vitória é nossa. Essa é a terceira. E a quarta e última. Vamos lá. Primeira, escudo da fé. Segundo, capacete da salvação, defesa da mente. Terceira, espada do Espírito, a palavra de Deus. E quarto, é o último versículo que eu li para vocês, o versículo 18, Efésios 6, 18. Intensificais as vossas invocações e súplicas. Orai em toda circunstância pelo Espírito, no qual perseverai em intensa vigília de súplica por todos os cristãos. Meu irmão, essa última defesa ela é muito forte, porque ela fala de intensificar as orações. Tem muita gente que baixa a guarda. Por exemplo, teve um lutador muito famoso no Brasil, de MMA, chamado Anderson Silva, que sempre, ele fazia anos e anos que ele não perdia para ninguém. E um dia ele decidiu baixar a guarda e ficar brincando muito com o lutador. E naquela de baixar a guarda, ele levou um soco aqui no queixo e ele caiu e foi nocauteado. Foi nocauteado. E depois, nunca mais ele conseguiu vencer uma luta. Impressionante. Se aposentou com uma derrota. E era o invencível. E eu falo isso para você, claro que eu não estou desmerecendo ele, não, de forma alguma, um grande campeão. Mas eu estou dizendo para você que cuidado quando você, para você não baixar a guarda. E como é que eu não baixo a guarda? Intensificando as minhas orações. E ele fala, vigílias, súplicas, campanha de oração e jejum. É isso que nós vamos fazer durante a quaresma de São Miguel, que nós vamos viver de 15 de agosto. A 29 de setembro, nós vamos intensificar as nossas orações, vamos intensificar as nossas vigílias, nós vamos intensificar as nossas súplicas, o nosso jejum e a nossa campanha de oração. Meu irmão, qualquer coisa que eu quiser alcançar, eu preciso de duas coisas, intensidade e pressão. Não dá para alcançar grandes resultados desleixadamente, sem intensificar. Por isso que São Paulo diz claramente, intensificar as orações. Ah, meu irmão. E eu estou falando isso. Isso funciona espiritual, sim. Mas funciona na família. Funciona na vida profissional, financeira, emocional, afetiva, física. O que é que eu preciso? Pressão. Intensificar. Colocar força nisso. Levar a sério. Dedicar tempo. Gastar sangue, suor, lágrimas. Queimar muita gordura. Muitos entram no campo de batalha e não levam a sério. Já perdeu. Isso é guerra. É tudo ou nada. Quem entra no campo de batalha desleixado, com a guarda baixa, já perdeu. Quem entra no ringue com a guarda baixa, está fadado à derrota. Isso é uma guerra. É tudo ou nada. Em tempos de guerra, nunca pare de lutar. Lembra da canção? Não baixe. Então eu falo para você hoje, intensifique as orações e vamos vencer o inimigo, sim. Vamos nos defender contra todos os ataques do mal. E eu quero fazer uma oração com você agora. E essa oração, ela tem um propósito. É uma oração de defesa contra os ataques do mal. Inclusive eu quero convidar você a colocar quais são os ataques. Você está sendo atingido aonde? Qual é a área da sua vida? É no espiritual, é no teu casamento, é na tua família, é na tua vida financeira, é na tua vida emocional, é na tua vida afetiva, é uma doença física? Coloque agora. Qual é? Coloque nos comentários, porque eu vou fazer uma oração forte agora, uma oração de defesa. Mas antes eu te peço, deixa o seu like nesse vídeo. É importante que você deixe o seu like, porque o like faz o YouTube entregar outras pessoas. E você que chegou até aqui, você não chegou por coincidência, você chegou pela divina providência. Então, tá vendo que tem vermelho aqui, inscrever? Você vai clicar aqui, vai ficar inscrito. Depois você clica no sino e clica na mensagem todas. É importante que você faça isso agora. Vamos rezar juntos? Senhor nosso Deus, Pai Todo-Poderoso. Em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, pelo seu preciosíssimo sangue derramado na cruz. Eu quero te apresentar agora a vida desse teu filho e dessa tua filha que está comigo em oração, em unidade.
E eu quero te pedir proteção, livramento de todos os ataques e dardos inflamados do maligno que venha contra ele, contra a sua casa e contra a sua vida, contra a sua família. Senhor, não permita que nenhum mal de inveja, de perseguição, de calúnia, de difamação, de cobiça possa prejudicar a vida desse teu filho, dessa tua filha. Levanta-o para a vitória, pois nós somos combatentes, Senhor. Não desistimos, estamos firmes em ordem de batalha. Eu te peço agora, lava, purifica, restaura, cura, abençoa poderosamente, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Se essa palavra fez sentido para você, compartilhe agora com seus amigos, no WhatsApp, no Instagram, compartilhe agora com 50 pessoas. Eu tenho certeza que eles vão te agradecer por esse compartilhamento. Compartilhe agora. E convocação geral à nação combatente, aqueles que estão na ativa todos os dias em oração e aqueles que estão na reserva, de 15 de agosto a 29 de setembro, quaresma de São Miguel Arcanjo. Venha viver conosco. Deus te abençoe e te guarde nesse dia. Força e coragem. Música.